Esse não é o Wolverine que eu conheço, e olha que a gente se conhece faz tempo. Calma aí, Wolf. Por mais que eu queira te esmagar até você apagar, eu... Beleza, você escolheu. Homem-Fera é durão. Ele é um mutante com super habilidades de cura. E tem um esqueleto todo de adamantio inquebrável. Ele é muito durão. Pra um tampinha. Eu vou mostrar como eu acabo com esse lobo raivoso. Mas já? Eu ainda nem bati nele. Ele tá mudando. O Hulk tem razão, olha. Jen. Onde é que eu estou? O que aconteceu? Você estava possuído, pelo que eu entendi. Então é verdade, Hulk. Você arranjou mesmo seus sete anões. Legal. Deixa eu adivinhar. Dunga, feliz e tem gozo. Ô, baixinho. Com ou sem fator de cura, eu vou te socar tão forte no chão que você vai achar que é um fóssil. Eu me enganei. Pelo visto, o Anão Vermelho é o Zangado. Não, eu é que sou o Zangado. O que houve? Acho que fui mordido por um Wendigo. É um monstro ancestral amaldiçoado. A mordida é contagiosa. Que nem num filme de zumbi, isso é tão legal. Tirando a parte que é de verdade. Tem que ter uma cura, né? Meu fator de cura me salvou, mas todas as outras pessoas desse resort já foram contaminadas. Se essa maldição se espalhar, o mundo todo vai estar condenado. Nossa única chance é manter eles aqui nas montanhas, confinados. Então vamos carregar e atacar. Wolverine, conhece o cheiro desses idiotas. Nos leve até eles. O fedor dos Wendigos é forte, mas eu vou sozinho. Eu sou o melhor que existe no que faço. Mas o que eu faço não é nada legal. E não inclui uma equipe. Logan, você precisa da gente. Então vamos logo. Não sei, não. Acho melhor a gente se separar. Dá pra vasculhar uma área maior. Vocês estão loucos? A regra número um é nunca se dividam. Não conhecem as regras dos filmes de terror? Eles estão aqui. Você queria um filme de terror, Bomba? Pode preparar a pipoca. Lembrem-se, eles são pessoas. Usem só armas de choque. Mas eu acho que os caninos deles não estão no modo choque. Cuidado! Não deixem que mordam ou arranhem vocês, senão viram um deles. Sem problemas, Wolf. Nenhum Wendigo vai perfurar minha armadura. Pra trás! Rei Wendigo. Eu aposto que aquele ali é o chefão. Vai dormir, seu porquento. Vermelho. Lembra da regra número 4? O monstro nunca fica morto. Oh, larga a mão, bichinho. O Bomba achou um título pro filme. Caçador de... Fora! Já chega! Me larga! Você não pode picotar eles. Estão amaldiçoados, mas eles eram pessoas. Bom, agora são monstros e o velho Hulk teria esmagado eles. E o novo vai esmagar você. Enquanto as crianças brigam, as pessoas estão presas naquelas coisas. A gente tem que descobrir como parar isso agora. Vocês tomaram o maior esporro. O que foi?